Olá meninas, bem-vindas a todos ao meu canal. Vamos para mais um treino? Então, meninas, hoje a gente vai fazer o treino que eu deixei um pouquinho parado, né? Que é aumentar os glúteos e a força. E daí a gente volta amanhã naquele que eu personalizei, né? Eu quero ficar intercalando, então faço 2 dias de um, outro dia do outro. Esse que a gente vai fazer hoje, ele é um pouquinho mais longe, mas acertem até o final, vai ser um vídeo ótimo. Vocês vão ver como eu treino pelo aplicativo e treine comigo em casa, tá bem? Então bora lá comigo. Deixa um like já aqui no começo do vídeo pra me ajudar, tá bom? E se não é inscrito ainda, se inscreve aqui. Então a gente vai fazer esse treino aqui, hoje é dia 19, é 13 minutos de duração, área de todo o corpo, né? Então a gente vai fazer 30... agachamentos curtos, abdominal bicicleta 35 segundos, abdominal curto lateral 30 segundos, prancha com caminhada para os lados 30 segundos, abdominais 20 vezes, estocada inversa com chute frontal esquerda 14 vezes, lado direito 14 vezes, giro oblíquo inclinado 10 vezes, postura gato e vaca 30 segundos, prancha 40 segundos, agachamento curto 30 segundos, abdominais bicicleta de pé 35 segundos, abdominal com chute lateral 30 segundos, prancha com caminhada para os lados, abdominais 18 vezes, estocada inversa com chute frontal esquerdo 12 vezes, direito 12 vezes, e giro oblíquo inclinado 8 vezes, alongamento cobra 30 segundos. Então esse é o treininho de hoje, eu falei bem rapidinho para vocês para o vídeo não ficar mais longo, tá bom? Então vamos iniciar. Vamos lá, mulherada, treinar comigo. Agora com chute lateral. 15 segundos então de descanso. Eles são bastante treino, mas eu quero fazer 15 segundos para ver como que é o meu limite. Como está meu limite, se eu consigo. E também porque ainda está entardecendo para mais conhecer. Aí fica ruim a imagem, né? Então, bora lá. Thank you.
Mais ou menos assim, pessoal. Abdominais. Agora 20 abdominais. E agora virado pra cá, porque é a outra perna. Eu vou fazer, eu quero virar assim, né? 15 segundos, então. Ela encosta a perna no chão. Eu tinha um treino que eu fazia que ela ficava assim, ó, sem encostar. Então você tem que acabar o treino. Eu prefiro continuar com esse, porque ele pega mais. Porque é bem rapidinho, bem fácil. 3, 2, 1.
vai fazer. Cuide para que as palmas das mãos estejam alinhadas com os ombros. Metade do tempo. Três, dois. Pessoal, esse exercício ele é bom também para a coluna. Para não sentir dor na coluna, tá bem? Além de alongar, né? Agora é prancha. 40 segundos. Vou descansar 15 segundos e a gente já começa. Então vamos lá. 3, 2, 1. Iniciar. 40 segundos. Prancha. Achar que está muito fácil, coloque peso na parte inferior das costas. Ó, é pra apanhar peso nas costas, na parte inferior. Mas não vou apanhar não. Já fiz uma vez com a Bela, não deu certo. Apesar que não senti dor nenhuma, mas é que é pesado. Agora agachamento curto, pessoal. Quanto? 30 segundos agachamento curto. Agora eu já tô mais cansado, pode ser que eu não consiga fazer bem. Mas bora lá treinar e fazer o melhor, né? 3, 2, iniciar. 30 segundos. Agachamento curto. Comprimão. Ergue o joelho quanto mais alto, pessoal. Possível. É, máximo você. Só que no começo eu fazia errado. Melhorei bastante. Metade do tempo. Todos os treinos, pessoal. Vocês não se preocupem em fazer certinho no começo. As pessoas conseguem fazer mais certo quem já tem experiência. Quem já faz com frequência, né? Isso aqui você vai aprendendo com o passar dos dias dos treinos. Próximo. Só cuidem pra não se machucar. Abdominal com chute. Mas é difícil lateral. Machucar com os extremos. Muito difícil. A não ser que você coloque peso, né? E eu não coloco. Agora é com o chute lateral. Esse aqui eu fico meio que bamba. Como é que fala? Às vezes acaba não fazendo mais bem certinho, mas eu fico bem aqui. Já pulei, já passei de distância. 3, 2, então bora lá. Iniciar. 30, eu vou fazer de lado agora. Não, senão vou ficar parede. Lateral, melhor assim mesmo. Mantenha seu corpo então, contraído. Fazer o que, né, pessoal? Agora é aquela prancha de caminhada de novo.
ela é assim mesmo, com o braço reto, não é com o braço deitado, não. Por isso que a coluna não fica bem retinha, a gente fica assim, né? Um pouquinho por causa do braço, né? Mas eu vou tentar melhorar minha postura nessa parte aqui. Bora lá que já começou. Iniciar. 30 segundos. Plancha com caminhada para os lados. Agora abdominais, 18 vezes. Esse é treino, é o 16 e 19. Então, fora esse, tem mais três solos, ó. Talvez eu possa ter ele hoje ainda. Mas eu não tô editando muito não, tá? Porque como eu tô fazendo muito tarde, eu não tô conseguindo editar. Porque senão vou ter que depois... que acaba tendo que colocar meia-noite. Daí eu tô não tô editando muito. Então, vamos agora pra estocada, pessoal. Equilibrando agora. Tenha um descanso. Próximo. 8. Giro oblíquo inclinado. Agora é giro oblíquo, pessoal. Cada 4 cada lado. Então é 8 no total. Cansei. 15 segundos. Aí. Agora é só o andamento. Então bora lá. Já vou pular o descanso. 3, 2. Iniciar 30 segundos. Alongamento cobra.
18 minutos e 37, então, tá bom, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Treininho ótimo, excelente. Já começou com agachamento curto, né? Mas eu gostei, fiz bem hoje. Achei que eu tô mais resistente, como eu tô fazendo com frequência, a gente acaba ficando mais resistente, conseguindo fazer melhor, né? Teve uns dias atrás que eu andei faltando um pouquinho, mas são coisas que às vezes acontecem na vida da gente, a gente tem que dar uma pausa, porque, né, pra resolver, às vezes doença e assim, né? Mas voltamos com tudo e bora lá, tô tentando pegar todo dia, se eu falhar um dia ou outro é pra descansar, né? Isso aí. E bora treinar comigo, ter mais... ficar mais saudável, né? E pegar aquele corpinho desejado. Então deixa um like pra mim. Tchauzinho, nos vemos no próximo vídeo, pessoal.